Trânsito. Para rodar a cidade de ponta a ponta sem se preocupar, só se for com a Eliar, a bateria que é excelente para você. Eliar, excelência de ponta a ponta. Olha, chama atenção para a região ali da Avenida Paralela, altura do CAB, no sentido rodoviária, tem um trechinho com redução de velocidade. Isso é reflexo de uma van que está quebrada na faixa da esquerda, inclusive também derramou óleo na pista. Vale muito a atenção do motorista, por enquanto não provoca tanta retenção, mas vale aí o alerta para você trafegar na via. Para quem segue em direção ao aeroporto, tráfego livre, você não precisa se preocupar. Chegando a Lauro de Freitas, pode escolher São Cristóvão ou Avenida Caribé, que neste horário as duas vias estão livres. Bateria não é tudo igual, só Eliar tem mais resistência, melhor desempenho e a maior durabilidade. Não tem o que comparar. Só Eliar, excelência de ponta a ponta. Letícia Rocha para a CBN Salvador.